Olá, amigos. O nosso tema de hoje é o poder da reza em grupo. E quem vai explicar para nós esse tema é São Luís Maria Grignon de Montfort, no seu livro O Segredo do Rosário. Particularmente, é um tema muito importante e muitos não sabem disso, do valor, do poder de se rezar em grupo. Vem comigo. Reza em grupo. Há várias formas de rezar o Santo Rosário, mas a que dá a maior glória ao Deus Todo-Poderoso, que faz o melhor por nossas almas e que o diabo mais teme que tudo mais, é a de rezar ou cantar o Rosário publicamente em dois grupos. Deus Todo-Poderoso se compraz quando as pessoas se reúnem em oração. Os anjos e os bem-aventurados unem-se para louvá-lo incessantemente. Os justos na terra, em várias comunidades, se juntam em oração comunitária de dia e de noite. Nosso Senhor Jesus Cristo recomenda expressamente a oração em grupos aos seus apóstolos e discípulos e prometeu que, sempre que dois ou três estiverem reunidos em seu nome, ele estará no meio deles. Mateus 18:20. Como é maravilhoso ter Jesus Cristo no nosso meio! E a única coisa que temos que fazer para tê-lo no nosso meio é rezar o Rosário em grupo. Eis porque os primeiros cristãos geralmente se reuniam para orar, apesar das perseguições do Império Romano e do fato de que reuniões fossem proibidas. Eles preferiram se reunir mesmo com o risco da morte do que perder os encontros nos quais Jesus estava presente. Este método de oração é dos mais saudáveis à alma. Primeiro, normalmente nossas mentes ficam atentas quando em oração pública do que quando oramos em particular. Segundo, quando oramos em grupo, a oração de cada um pertence a todos nós e estas se ajuntam em uma oração ainda maior, a fim de que se alguém não está orando bem, outra pessoa na mesma reunião que ora melhor estará compensando pela deficiência do outro. Olha que interessante, né? Desta forma, aqueles que são fortes seguram os fracos, os fervorosos inspiram os mornos, os ricos enriquecem os pobres, os ruins são contados juntamente com os bons. Como se pode vender o joio? Misturando-o facilmente com 4 ou 5 barris de trigo da melhor qualidade. Terceiro, quem reza o rosário sozinho só ganha o mérito de um rosário, mas se ele o reza junto com outras 30 pessoas, obtém-se o mérito de 30 rosários. Olha que lindo, gente! Essa é a lei da oração pública. Quão frutuosa e quão vantajosa ela é! Só repetindo aqui, né, do meu jeito, se você rezar um rosário sozinho, você ganha o mérito de um rosário. E quando você reza em grupo, por exemplo, um grupo de 50 pessoas, você vai ganhar o mérito de 5, como se você tivesse rezado 50 rosários. Que lindo, né? Quarto. O quarto, gente, fala sobre o rosário, né? Quando é rezado em grupo, que ganha-se indulgência, né? É rezado sozinho também, mas em grupo também ganha indulgência. E que
quinto, a oração pública é muito mais poderosa que a oração individual para apaziguar a ira de Deus e obter sua misericórdia. A Santa Madre Igreja, guiada pelo Espírito Santo, sempre tem intercedido com orações públicas em tempos de tragédia e sofrimento públicos. Seria agora também, né, nosso caso. Finalmente, quando as pessoas rezam o rosário juntas, é muito mais terrível ao demônio que em particular, pois na oração pública trata-se de um exército que o ataca. Ele geralmente consegue vencer a oração de quem reza só, mas se esta oração for unida às de outros cristãos, o demônio terá muito mais trabalho para conseguir seu propósito. É fácil quebrar um só galho, mas se colocarem muitos outros juntos, fazendo assim um feixe, não pode ser quebrado. A união faz a força. Os soldados se aglomeram num exército para vencer os inimigos. Os maus frequentemente se unem em orgias e danças. Os maus espíritos se unem para fazermos perder nossas almas. Então, por que não? Por que não podem os cristãos unirem suas forças a fim de ter Jesus Cristo presente quando oram para apaziguar a ira de Deus Todo-Poderoso, a de alcançar sua graça e misericórdia sobre nós e de frustrar e vencer Satanás e seus anjos com mais eficácia? Então, amigos, finalizando o nosso vídeo, meus amigos, meus soldados de Maria, vamos nos reunir, vamos rezar em grupo, né? É, no momento a gente pode estar rezando em família, né? E também pelas redes sociais, né? Vamos nos unir, então vamos rezar em grupo para ganharmos mais presentes, mais graças, mais indulgências, e conseguirmos derrotar o inimigo, né, que está agindo tão poderosamente, posso falar assim, né, pelo mundo hoje. Vamos nos unir em oração. Salve Maria Santíssima e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, gente.